Olá e bem-vindo ao canal TenorShare. O iOS 18 introduziu um novo recurso útil para usuários de iPhone, o bloqueio de aplicativos. Ele oculta aplicativos no iPhone, protegendo-os com Face ID ou senha. iOS 18 oferece um recurso excelente para usuários preocupados com a privacidade, ajudando a manter aplicativos em sigilo. Vídeo sobre como ocultar e exibir aplicativo. Parte 1. Ocultar aplicativos. Para esconder um aplicativo no iOS 18, pressione o ícone na tela inicial e selecione Exigir Face ID. Ative o reconhecimento facial. Aplicativo oculto agora. Acesse a biblioteca de apps para abrir o aplicativo. Toque na pasta oculta. Autentique-se com Face ID, Touch ID ou código e selecione o aplicativo desejado. Verifique o Face ID ou insira a senha para acessar o API. Parte 2 sobre esconder apps. Para desocultar um aplicativo escondido no iOS 18 usando o Face ID, siga estas instruções. Deslize para a esquerda na tela inicial para acessar a biblioteca de apps. Role até o final e toque na pasta oculta. Autentique-se com Face ID para acessar aplicativos ocultos no iPhone. Pressione o ícone do aplicativo e escolha não exigir reconhecimento facial. Após a autenticação, o aplicativo será enviado para a nova pasta na biblioteca. Pressione e segure o ícone do aplicativo para adicionar à tela inicial. Aplicativo agora visível. Parte 3. Veja aplicativos ocultos sem Face ID. Use a ferramenta iCareFone para verificar aplicativos no telefone, incluindo os ocultos. Coloquei o link na descrição e você pode clicar para baixá-lo. Conecte seu iPhone ao computador com um cabo USB. Abra o iCareFone. Selecione Gerenciar. Clique em Aplicativos. Ele escaneará todos os apps do telefone. Os aplicativos ocultos estão na lista. Como ocultar e revelar apps no iOS 18? Espero que meu vídeo possa te ajudar. Não se esqueça de me dar um joinha e se inscrever no meu canal.